Quem vê essa dona de casa assim, aparentemente saudável e cuidando dos netos, nem imagina que há quase 2 anos ela trava uma batalha contra o câncer. Maria Silveira Pereira, de 53 anos, descobriu o câncer no reto no início do ano passado. O diagnóstico foi um choque para ela e para a família. Descobri através de um médico amigo da minha filha. Você começou sentindo o quê? Muita dor nas pernas, assim, sangramento no reto. Aí fui lá, achei que era um pequeno problema assim, de hemorroida. Cheguei lá, foi... E constatou que não, que era um tumor. Como é que é receber esse diagnóstico? Ah, foi um pouco assim, assustador, né? O intestino ficou assim, um pouco abalado. Porque de imediato o médico já chegou a essa conclusão? Como é que foi? Não, ele só suspeitou e pediu o exame. Fizesse um exame, né? A gente fez e foi que constatou um tumor. Para a família é bem difícil, né, Loares? É um baque terrível. Até a gente acostumar, ver como que é o tratamento, tudo. É bastante complicado. Logo após o diagnóstico, Maria Silveira começou o tratamento no Hospital Araújo Jorge, referência no tratamento contra o câncer em Goiás. Foram 28 sessões de radioterapia, uma cirurgia e quimioterapia. O tratamento ia bem até que a médica oncologista Renata Paiva Queiroz, que acompanha a dona de casa, saiu de férias. O tratamento foi interrompido. Todo o drama começou a partir do momento em que a médica que vinha acompanhando a Maria saiu de férias. Isso porque eles alegam que o atendimento no Hospital Araújo Jorge foi bom, né, no início do tratamento, cirurgia. Vocês não têm o que reclamar? Não temos o que reclamar de nada. Só que a médica, né, que cuida da Maria, ela saiu de férias. E, de certa forma, provocou a interrupção do tratamento. Ela tem aqui os medicamentos, esse medicamento, que é a quimioterapia. Na verdade, a médica passou um ciclo, 14 dias tomando esse remédio aqui. Depois deveria ficar 7 dias sem usar o medicamento e depois, né, de 7 dias, retomar, né, o tratamento de mais 14 dias. Só que ela terminou o ciclo de 14 dias e hoje termina o ciclo de folga de 7 dias. Hoje termina. Então, a partir de amanhã, você já deveria começar o novo ciclo. Um novo ciclo. Amanhã eu tinha que voltar a tomar. Agora, o que acontece se interromper o tratamento? Olha, Loares, aí a gente nem sabe, né, o que pode acontecer, né? O pior de tudo é que a médica só vai voltar a trabalhar no dia 3 de agosto, é isso, né? Isso, dia 3 de agosto. Só que a médica volta no dia 3 de agosto, mas a Raquel, inclusive, já entrou em contato com o hospital e só conseguiu agendar o retorno da mãe dela para o dia 13, Raquel. Exatamente, dia 13, somente dia 13 aqui. Inclusive, na hora que eu liguei, eles ainda falaram, é a última vaga que eu tenho pro dia 13, senão nem... Ou seja, pode até ser depois disso. Isso, exatamente. No dia 13, quando a médica talvez vai atender a sua mãe, já era para estar terminando o segundo ciclo. Isso, era para estar já terminando, já seria o retorno após o tratamento, né? Como é que é uma história dessa? A médica sai de férias para o tratamento da pessoa? Então... É o que a gente entende. E assim, o que a gente pensa é que, na realidade, deve ter mais pacientes passando pelo mesmo. O que você fez ou tentou fazer para conseguir essa medicação para sua mãe, independente das férias dessa médica? Eu tentei um contato na segunda-feira, perguntei se outro médico não podia fazer isso, né? Reavaliar o caso da minha mãe para estar liberando os outros 14 dias de tratamento. Eles falaram que não. Tentei contato com um amigo meu que trabalha lá dentro. Ele tentou também ver se podia fazer alguma coisa. Falaram lá com eles, explicaram a situação para ver se outro médico poderia estar liberando. Eles falaram que não. Só a médica dela? Só a médica dela. Mais uma vez, Raquel ligou para o hospital para tentar atendimento para a mãe com outro médico. Foram várias tentativas. Por telefone, o atendimento é demorado. Às vezes passa a manhã inteira tentando ligar. O atendimento via telefone, então, é complicado lá. Complicado também. Às vezes tem que perder muito tempo tentando falar. E lá todas as áreas assim. Não está atendendo e não possui caixa postal.
Quando finalmente um funcionário do Hospital Araújo Jorge atendeu a ligação, a informação foi a de sempre. Eu liguei aí na segunda-feira e falaram que a médica da minha mãe saiu de férias. Só que ela tem que tomar o restante do tratamento, que são os 14 dias restantes da quimioterapia. É a doutora Renata. Sim. É, não tem nenhum outro médico que possa estar tá liberando? Não tem. É só a doutora Renata mesmo. Mas aí minha mãe interrompe o tratamento? É, senhora. Não tem o que eu possa fazer para te ajudar. Porque é só com a doutora Renata mesmo. Quando ela voltar, aí a gente dá retorno ao tratamento de novo. Mas e por que que outro médico não pode estar passando? É porque cada médico aqui na oncologia tem os seus pacientes. Aí não tem como a gente mudar de médico. Mas aí no caso ela saiu de férias, todo mundo para o tratamento e tem que esperar ela voltar, é isso? É, senhora, é assim que funciona, né? Eu não tenho como mudar isso. Eu não tenho como mudar o paciente de médico e lançar para outro médico. Tem que aguardar. Qual que é o número do prontuário do paciente, por favor? 2017. 104 068. É Maria Silveira Pereira? Isso. Ela tem uma consulta marcada com a doutora Renata dia 13 de agosto. Pois é, então, que eu liguei. Aguardar. Esse que é o problema, ela ficar dia 13 já era para ela ter terminado o tratamento. Então, senhora, a consulta está marcada para o dia 13 de agosto, agora é aguardar a consulta. É complicado. É assim, toda vez que vocês ligam lá, é desse jeito. Desse jeito. Isso quando, assim, esse ainda foi educado, né? Tem vezes que ainda são grossos. Ah, você quer questionar alguma coisa? Às vezes o atendimento, então, até maltrata os pacientes. É, assim, não é nem que maltrata, mas são grossos. Não, você quer questionar alguma coisa, no dia do retorno você questiona com a médica. Então, na verdade, vão ter que esperar dia 13. Dia 13, infelizmente. Aí a gente não sabe quais são os problemas que isso pode trazer. Ninguém lá no hospital orientou vocês sobre férias de médico, nada disso? Ninguém, absolutamente ninguém. E nós somos totalmente leigos, igual eu te expliquei, não sabemos o que pode trazer de problema essa situação depois, né? Esperar agora. Esperar. O que a gente pode fazer?